Acelera o coração, cara roxo vem chegando, agita na palma da mão. Acelera o coração, minha torcida, cara roxo é paixão. O cará ou iame, como é chamado em algumas regiões do Brasil, é originário da África e foi trazido das ilhas de Cabo Verde e São Tomé pelos portugueses. No Brasil, o cará encontrou condições ideais para se desenvolver. E aqui já foi feito um experimento ano atrasado e está sendo feito agora, onde o cará nós conseguimos até tirar 25 toneladas por hectare. E aqui, só nesse experimento aqui, é feito o cará de forma plantio direto. Segundo os estudos, o cará produz melhor onde ele tem espaço para ele crescer a rama, se desenvolver. Então o cará produz melhor. Antônio Carlos se dedica atualmente ao cultivo do cará. São 2 hectares do tubérculo plantados em seu terreno. O plantio é de forma tradicional, pois ele colhe o cará, separa e coloca dentro de uma saca. O agricultor tem todo o cuidado na hora de colher com a ajuda de um cambito de madeira. Mas com a tecnologia mecanizada, tudo mudou. Eu quero ver, depois de nós colher, o tanto de produção a mais que nós vamos ter, porque o que a gente vê, o movimento da plantação, eu acho que vai dar, do que nós plantemos, eu acho que nós vai dar para tirar 60 toneladas por hectare. Daqui do Carazal, toda a produção do tubérculo é ensacada e levada para as embarcações do porto da cidade. No ano passado, 160 mil toneladas de cará foram vendidos para Manaus e até outros estados do Brasil. Este ano, os agricultores esperam vender cerca de 165 mil toneladas. Hoje, Capiranga é o maior produtor de cará do mundo. Mesmo com a pandemia, o município apresenta crescimento na produção do tubérculo. O apoio no plantio e na distribuição de sementes são essenciais para esse destaque. Esse cará está sendo vindo produzido das zonas rurais. Nós chamamos aqui de cabeceira, que são os igarapés, onde se concentra a maior parte dessa nossa produção. E esse cará é colhido por primeiro aqui no nosso município. Por quê? Porque se o produtor não tirar agora, ele perde a produção devido à descida das águas. Então o produtor é obrigado a tirar logo essa produção. Além de ser rico em proteínas e sais minerais como fósforo e potássio, o cará branco ou roxo é também um poderoso depurativo do sangue. Dos dois, o mais comercializado e exportados é o cará roxo. No café da manhã ou no fim da tarde, nada melhor que saborear um cafezinho ao estilo bem caboclo. Café, muitas vezes apressado, pensando lá no roçado e...